Os Estados Unidos deverão anunciar uma nova ajuda militar de US 3 bilhões de dólares à Ucrânia, a maior desde que a Rússia invadiu o país em fevereiro. A informação foi revelada por um funcionário americano nesta terça-feira. O anúncio da Casa Branca é esperado para esta quarta, mesmo dia em que a Ucrânia comemora sua independência e que marca os seis meses do começo da ofensiva russa na ex-República Soviética. O dinheiro chegará por meio da Iniciativa de Assistência em Segurança para a Ucrânia do Pentágono. A quantia pode ser usada para cobrir custos imediatos da guerra, incluindo a compra de suprimentos e armas. Trata-se de um fundo separado do financiamento da autoridade presidencial, sob o qual o presidente Joe Biden pôde ordenar transferências imediatas de armas e munição às forças ucranianas desde as reservas militares americanas atuais. O Departamento de Defesa americano anunciou na última sexta-feira um novo pacote de ajuda militar para a Ucrânia, avaliado em US 775 milhões de dólares. Que inclui vários tipos de mísseis, artilharia e sistemas de limpeza de minas.